O Instituto Federal de Santa Catarina promove nesta semana o seu primeiro seminário de ensino, pesquisa e extensão. Cerca de 140 alunos, servidores e pessoas da comunidade externa participam do evento que está sendo realizado no campus Florianópolis. A cerimônia de abertura foi realizada nesta segunda-feira à noite e teve apresentações da orquestra e do coral do IFSC. Participaram da solenidade autoridades do Instituto e representantes da UFSC, UDESC e FAPESC. O objetivo do seminário é discutir a indissociabilidade entre ensino, pesquisa e extensão, além de socializar os trabalhos desenvolvidos nessas áreas pelo IFSC. Na programação do evento estão palestras, oficinas, mesas redondas e apresentações de trabalhos desenvolvidos pelos diversos campi do Instituto. Na cerimônia, o diretor de extensão do IFSC, Clóvis Petri, anunciou a criação de um acordo de cooperação técnica entre o IFSC, a UFSC e a UDESC, que pode ainda ser estendido a outras instituições de ensino. O objetivo desse acordo é o intercâmbio de estudantes, o intercâmbio de servidores, somar esforços em ações extensionistas, ações de ensino e ações de pesquisa, ou seja, é um acordo bastante amplo, né, de envergadura grande, e nada mais correto do que a gente somar forças e atingir o objetivo institucional somando forças. Reitora, qual que é a importância desse primeiro seminário de ensino, pesquisa e extensão promovido pelo Instituto? A importância deste seminário é para que possamos difundir, divulgar todos os trabalhos que são produzidos dentro do Instituto. Que a comunidade, tanto interna quanto externa, tenha conhecimento de toda essa produção, por meio do ensino, da pesquisa e da extensão. Professora, cada ano cresce o número de bolsas de pesquisas oferecidas pelo IFSC. O que isso representa para o Instituto? Representa uma grande mudança na consolidação do Instituto Federal de Santa Catarina, porque hoje nós temos bolsas para graduação e bolsas para cursos técnicos e bolsa para os cursos integrados. Isso faz com que o movimento da pesquisa aumente consideravelmente, que a gente envolva alunos que antes não se viam como pesquisadores e começam hoje, a partir do início até dos seus cursos, se enxergar como pesquisadores. Isso muda o contexto da instituição e também muda o contexto da pesquisa. Hoje a pesquisa não é mais elitizada, ela está dentro da escola de uma forma muito democrática e muito participativa. E nós temos tido bastante apoio dos órgãos de fomento, né? Principalmente CNPq. O CNPq, nós temos hoje 158 bolsas e nesse contexto a instituição também tem o compromisso de trabalhar com esse valor, com essa contrapartida. Qual a importância de trabalhar ensino, pesquisa e extensão de forma integrada? A integração entre o ensino, a pesquisa e a extensão é com certeza o maior desafio do Instituto Federal, que tem como grande finalidade responder às demandas sociais, culturais, de desenvolvimento econômico do contexto em que atua. Então, quando nós realizamos a pesquisa e a extensão articulada ao ensino, nós estamos efetivamente construindo condições para responder a essas demandas, para criar um impacto no espaço em que a gente atua. Produzimos conhecimento, levamos o conhecimento para a comunidade. Professor, como é que o professor avalia o trabalho de extensão que o Instituto vem desenvolvendo ao longo dos anos? O Instituto Federal, fazendo extensão com esse nome, é muito recente, a partir da lei que o criou em 2008. Mas a história da extensão no Instituto é centenária, assim como o próprio Instituto. De todo modo, a articulação entre ensino, pesquisa e extensão, dessa forma como é feita nas universidades, para nós é recente e é uma construção. Então o seminário busca justamente a discussão e o aprimoramento de como que se faz essa articulação entre o ensino, a pesquisa e a extensão. Servidores e alunos de diversos campi vieram a Florianópolis participar do evento. Como você avalia esse primeiro seminário de ensino, pesquisa e extensão do Instituto? Como é que está sendo participado esse primeiro evento? Está sendo muito importante participar desse primeiro seminário aqui de pesquisa e extensão, né? Porque, na verdade, a gente consegue dar resposta para a comunidade sobre os nossos trabalhos que a gente está fazendo nos campos Jaraguá, Araranguá e Campo São José, né? Que são os projetos desenvolvidos pelo PIBID. Então, esse retorno para a comunidade é interessante e agora, com esse seminário, a gente pode divulgar esses projetos todos aí que são desenvolvidos nas escolas pelos licenciandos de Química e Física aí.
Eu estou aqui participando do Seminário de Pesquisa, Ensino e Extensão, representando o projeto PIBID, que é um projeto fomentado pela CAPES, que é multicamp. Tem, tem no campus Araranguá, campus São José e campus Jaraguá do Sul, que visa introduzir os licenciandos já nos semestres iniciais nas escolas, né, fazendo a prática que eles vão ter na carreira que eles vão seguir. Até quarta-feira, diversas atividades serão desenvolvidas no seminário. Mesmo quem não fez sua inscrição, pode participar. Confira a programação completa no site www.epe.ifsc.edu.br.